O acidente aconteceu na GO 462 no início da tarde desta terça-feira. Com a batida, a pista ficou interditada. Foi preciso jogar serragem em cima do óleo que ficou no asfalto para evitar outros acidentes. Quem insistiu em passar pelo local precisou fazer o retorno. Segundo informações da Polícia Militar, a caminhonete seguia sentido Goiânia, enquanto o caminhão sentido Nova Veneza. E foi aqui no quilômetro 8 que o motorista da caminhonete teria perdido o controle e invadido a pista contrária, batendo contra o caminhão. O motorista da caminhonete morreu na hora. O do caminhão não ficou ferido. Ele ficou bastante assustado, por isso não quis gravar a entrevista. Ele disse que tentou evitar o acidente, jogando o caminhão para o mato. E mesmo assim foi atingido. Já o motorista que morreu tem 36 anos, é natural de Itapaci e deixou uma filha.